Foi no auditório da reitoria que aconteceu a primeira edição do Fórum Itinerante de Acessibilidade e Inclusão. O evento, que foi aberto ao público, apresentou a proposta da Política Institucional de Acessibilidade e Inclusão da Universidade e discutiu dados sobre a temática. Hoje, aqui no campus São Cristóvão, estamos fazendo a primeira ação do fórum, mas na verdade já temos uma agenda ao longo do mês de fevereiro para que esse fórum itinerante de acessibilidade e inclusão possa ocorrer em todos os campos da Universidade Federal de Sergipe. Então, portanto, o fórum, ele é um espaço de escuta para que a comunidade possa colaborar com o aprimoramento e com a consolidação da política institucional de acessibilidade e inclusão na nossa universidade. O evento é uma consequência já de uma série de processos, de mudanças que a universidade vem implantando para incorporar uma política de inclusão que atenda todas as pessoas com deficiência. A Pró-Reitoria de Assuntos Estudantis, especialmente a Divisão de Inclusão, a DAIM, tem trabalhado diuturnamente para que a gente possa oferecer aos nossos alunos e alunas condições adequadas de permanência na instituição, com acessibilidade, com meios pedagógicos, para que os alunos com deficiência tenham o mesmo desempenho e as mesmas oportunidades que os demais alunos. No diálogo foram debatidas também as diferenças entre deficiência e disfunção e a importância das políticas públicas que garantem direitos. Inclusive, nos meios acadêmicos e científicos existe uma discussão um pouco fragilizada em relação ao direito da pessoa de ir e vir para qualquer espaço, né? Então, é extremamente importante a gente estabelecer isso na nossa política, que necessidade específica não é só para pessoas com deficiência, mas pessoas também que apresentam necessidades específicas como transtornos de aprendizagem, transtornos globais de desenvolvimento, pessoas que estão com transtornos psiquiátricos, pessoas que tiveram problemas laborais. Então, é extremamente importante a gente ter este olhar para a diversidade humana. Suelen, assistente social, e Enaldo, estudante universitário, falaram sobre as dificuldades do cotidiano e a luta por direitos. Primeiramente, é para as pessoas entenderem que pessoas com deficiência é pessoa normal, que a gente só quer viver como qualquer pessoa, entrar em um lugar como qualquer pessoa, sair de um lugar como qualquer pessoa, ir para um lugar e saber que eu vou poder participar de qualquer ação como qualquer pessoa. É um processo que é lento, né? Já vem ao longo de vários anos, mas que é necessário para que nós, pessoas com deficiências, possamos ter autonomia, ter acesso, ter dignidade, com qualquer um outro aluno que também merece, né, da mesma forma. Tudo que nós buscamos é o direito não só de acesso, mas de igualdade, né? Então esse fórum é muito importante, né, para que nós possamos discutir e criar novas estratégias de inclusão e acessibilidade.